Falei que era teu, cara. Pô, de lá então. Não sei o cheque, né? Sim. O cheque grupo. Mas pronto, olha, olhando aqui pra câmera aí. E pra trás, outra pose. Olha, tá. Você fez um vídeo na hora que eu tava falando, olha, foi mais fácil. Obrigada. Give me a shot now, one shot, come on. You just beat the best European of all time. You just beat her. Crazy condition. Look at the conditioning. Oh, yeah, yeah. It was fantastic win. That's second win in a row, second year in a row. Double champ in Portugal, huh? Yeah, double champ. Double champ. She won last year. There you go. Fantastic. So, no doubt. No doubt.